Para já é com muito orgulho que nós participamos e isto é normal porque estamos envolvidos na comunidade local. Nós, a nível do Intermarchê, já temos estas iniciativas desde 2005, sempre com o apoio da Liga dos Bombeiros Profissionais e Nacionais. E de facto, além de uma iniciativa que não é só do Intermarchê, portanto também é dos clientes do Intermarchê, que através do contributo que deram, porque não é um prémio, mas é uma contemplação para ajudar as comunidades locais, mas também os nossos clientes locais também acabaram por contribuir através da compra dos ímãs que nós lançamos este ano, que o valor foi de 50 cêntimos cada ímã. Portanto, também os clientes acabam por estar envolvidos e nós não fazemos mais nada, que é, de facto, depois, com o remanescente, ajudar e participar também nesta iniciativa, porque é uma iniciativa que nós vamos continuar também, porque este ano o grupo deu 500 fatos, conseguimos oferecer a 100 corporações nacionais, também em colaboração também com a Liga Nacional, e é uma operação que corre sempre bem e de facto para nós é um grande orgulho, porque os soldados da paz, nós só nos lembramos deles quando efetivamente nós estamos aflitos. Eu acho que não é preciso nós estarmos aflitos para nos lembrarmos deles. E iniciativas destas, e vamos criar muito mais no futuro, para continuar a ajudar, e sobretudo as comunidades locais, que é daqui que a gente vive e é aqui que a gente vai continuar a apostar. Achamos que esta iniciativa é uma iniciativa, de facto, que vem contribuir para os bombeiros ficarem melhor equipados. A Cheia de Mídia e a sua gerência já nos habituou a estas iniciativas, o que nos deixa satisfeitos. Ficamos muito receptivos a estas atividades, a estas situações, mas os bombeiros estão sempre presentes nas horas difíceis e quando as populações estão a ser. Obrigado por tudo. Nada, sempre às ordens. Obrigado. Então, uma boa iniciativa, vamos ter a... Vem de alguma forma compensar a fragilidade que há de adquirir estes equipamentos devido ao custo elevado que eles têm,
E o Grupo Mosqueteiros, mais uma vez, mostra que está solidário com os bombeiros e estas iniciativas é sempre de louvar.